Cadê a Bela, mamão? Vai atrás dela. Vocês têm que me ajudar o mamão a colocar a roupa. Acho que ele hoje não tá com muito frio, não. Acho que ele acostumou. Não, imagina. Outra vez ele caiu duro, gente. Ela, eu trouxe a roupa. Cadê o mamão? O mamão tá ali. Mamão, vem pôr a roupa. Tá frio. Mamão, vem colocar a roupa. Vem logo. Gente, vamos lá atrás dele. Gente, olha aqui, ó. Vamos puxar o mamão pelas orelhas? Tá precisando. Mas ele nem tem. Ele é teimoso. Dele, né? Ah, ele tá caindo no buraco, Bela. Vamos lá ver. Ai, meu Deus. Aquilo ali não é uma caverna, não? Corre. Ai. Mamão. Espera, mamão. Nossa. Afundando aqui. Olha lá. Ai, ai. Congelou de novo, né? E olha o lugar. Olha o lugar que ele resolveu cair. É que vai rápido. Mamão. Ele tá de ponta cabeça. Mamão. Tô, joga a roupa nele. Mamão, vamos colocar a roupa agora? Bota a roupa, mamão. Vamos colocar a roupa, mamão. É isso que dá se não colocar a roupa. Vou te surpreender. Vamos, mamão, põe roupa. Rápido. Levanta, mamão. Rápido, você tá no buraco. Levanta. Ele vai cair lá embaixo. Calma, mamão, coloca essa calça. Põe a jaqueta primeiro, mamão. Põe a jaqueta. Vou colocar a jaqueta. Pelo menos vai ficar quentinho. Mas ela tá quente. A outra mão primeiro, mamão. Na primeira mão? Vai, coloca a outra mão, mamão. Coloca a sua mão. Eu falei pra botar a mão primeiro. Força! Eu falei que tinha que pôr outra mão. Ajuda, Bela, ajuda. Isso. Isso. Vai colocar outra mão. Vai, bebê chorão. Ô, mamão, você é bebê chorão? A toquinha, a toquinha. Esquenta a cabeça dele. Tá, toquinha. Tá, mamão. Tá errado, né? Errado, gente. Melhorou um pouquinho. Bom. Pronto. Melhorou, né? Melhorou. Tá bom, mamão, agora? Agora você pode brincar. Você pode brincar, mamão. Arruma essa touca. Cadê a cara dele? Aí. Eu tô caindo. A criança onde tá? Desce!